Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui, para gravar Construir Barco. Isso mesmo, gente. E hoje a gente vai ativar nosso modo hacker. É isso mesmo, gente. E hoje, sabe o que vai ter pra vocês? Facecam. Oi, gente. Bom, então... Gente, se tiver um dedo assim na tela aí, por exemplo, pra vocês, não fiquem preocupados. Só sabe o que. Só joga assim, ó. Então, desculpa aí, gente. Ó, tenho esse pincel aqui, ó. Dá pra, tipo, pintar, sabe? Bem. Oi. E dá pra pintar. Daí tem branco, tem preto. Deixa branco. Não quero mais não, filho. Não quero mais. Menos. Então, né? Um desses barcos que eu tô falando hacker, né? Esses aqui. Peraí, a gente pega um bloquinho de madeira. Pode ser qualquer bloco aí que vocês quiserem. Que não destrua, né? Não toque e destrua. Nada. Daí, a gente vai precisar de... Procura. Passamos, né? Não passamos. Aqui. Vocês vão precisar desses aqui, meninas. Vamos deixar assim. Desses vão botar aqui no meio. Vocês vão pegar. Vocês têm que pegar esse bloco aqui, sabe que parece uma manteiga aqui, né? Você tem que subir, assim, e botar. Pronto. Minha câmera tá presa agora. Aí. E ficou assim o look, meninas. Vamos pintar de vermelho. Fica lindo. Agora vamos fazer a bota. Ficou lindo, meninas. Me sigam para mais dicas de look. Então, vamos lá. Agora a gente vai lançar. E vamos tentar. Já começamos bem. Gente, já sei. E se a gente tentar vir de a pé? Vamos tentar. Ó, gente, não tem, graças a Deus, não tem, né? É aqueles bichinhos lá que fica jogando lá. É tipo de Pac-Man, sabe? Eu não sei qual é o nome daqueles bichinhos, não. Comentem aí o nome desses bichinhos aí. Que eu não sei qual é o nome deles, não. Ó, daí a gente tem que ir, né? A gente vai tentar ir por aqui, né? Essa água, gente, eu não sei porquê, mas essa água aqui, ela, né? Gente, depois que a gente tentar ir de a pé, a gente vai tentar ir de jetpack. A gente vai tentar ir de jetpack. Vai ser difícil. Eu acho que vai ser difícil, porque já tá sendo difícil ir de a pé. Como que eu vou passar pra ali, meu Deus? Meu Deus, como que eu vou passar pra ali? Vou ter que arriscar mesmo. Vou ter que arriscar. Ó. Eu estou andando pela água. Ó. Gente, se vocês não sabem, eu tô tentando gravar vídeo todo dia. Ou todo ano. De 3 a 2 shorts. 3 vídeos. Meninas, como vocês podem ver, eu tô passando muito bem. Vamos ter que reiniciar. Reinicia, gato, que você perdeu já. Uns pedacinhos. Que ruim. Deixa eu ver se o vermelho tá. Ah, não. Vermelho tá, isso aqui tá liberado.
câmera suja. Ah, eu não consigo botar assim, olha. Aqui, ó. Eu não vou tentar fazer agora. Eu vou botar assim uma jackpack. Eu vou botar assim uma jackpack. Eu tenho duas. Eu tenho três, né? Tenho três. Só que eu não tô achando. Vamos ver nas selinhas se tem. Eu não perdi. Aqui. Vou usar essa rosinha aqui. Não, não. Aí. Eita, como eu vou ver alto. E, gente, a minha vai daí até o final. E, gente, pra vocês não verem, não. E pra vocês verem, não é mentira. Eu já consegui. Essa base de quem? Ah, do rosa. Ninguém rosa. Ninguém no rosa, não. Não. Pula. Né? Tamo pulando aqui, gente. Muito bom de jackpack. Fazer uma caminhada, né? Uma caminhada. Eu não vou parar a rua, gente. Porque a rua tá alagada e cheia de pedrinhas. Que a gente pode morrer. Eu choro do nada, gente. Do nada. Eu chorando aqui. Eu choro do nada. Emoção do nada. Emocionada. Do nada. Gente, eu a pedrinha daí. Daí, meu. Não é áudio. É só sendo doido. Ai! Não, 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 não. Shhh. Menino. Aê! Não vai destruir meu jackpack. Não pode. Achou. Achou. Tá. Vamos lá, eu tenho que deixar meu dedo assim, porque senão vocês não me vê. Olha minha beleza. Eu tô olhando só pra câmera. Bota você pra aí, Diego. Ó. Tô... Opa. Vamos para aqui. Não, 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 não. Morri. Caraca, eu sabia que eu iria morrer. Eu sabia que eu iria morrer, só que eu fui. Fracasso, gente. Fracasso. Então vamos lá se despedir de vocês. Então foi isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreva no canal para o sininho das notificações para mais vídeos de construir barco, gente. Como vocês podem ver, né? Se vocês baterem a meta de 100 ou 50 likes, a gente vai fazer parte 2, né? De fazendo barcos tipo hackeados, né? Igual que eu fiz, né? Que voava assim, sabe? Então, tchau. Ah, gente, mas deixa o like. Deixa o like, viu? Deixa o like, é tudo prejuízo. Não posso ficar sem like. Então, tchau. Se inscreve no canal. Tchau.